Japanese ni vice-minister nego stranjero mai tenerai ko buat rua ida atau ba inagura politeknik ya heran eva ko portu ya diline ne ni objektivu visita premieru mai dan ida seluk atau halo relasaun meti entre tenerai ruane Japan ho Timor Leste ne belum dia gira itene relasaun ne komesa desde 1942 enquanto os japoneses iram mais neto agora itene relação com o Japão e PM até PM agradece sira também sira ne suporta começa 99 2000 to mais agora 20 anos atrás ne Japão itabo sira atene enquanto ia 99 2000 ia conferência boti de Japão neba nebe donor sira tauhamutu kosan nebe mai halo desenvolvimento para Itanerai, contribuição para Itanerai. Nebe governo agradece Japão e ne suporta, tina baragana, e rai ruane belum dia. E a Nações Unidas, Timor sempre suporta Japão, e a área bara. Por exemplo, Japão e a candidatura ba multinacionais. Atu ba sai conselho permanente, conselho de segurança das Nações Unidas nia. Sira bolo de permanent member of Security Council. Timor suporta sira para tu sai membro ianeba. Mas bem, of course, itabo sira tena agora da Rognene, membro Conselho de Segurança Lima, né? E da Estados Unidos da América, Inglaterra, Japão, Rússia, China, sira concorra para tu alarga botira Conselho de Segurança das Nações Unidas. Mas bem, Timor sempre suporta Japão para abamberu a tu bela sai membro permanente do Conselho de Segurança. Enquanto sira halo candidato a uma organização internacional e a Nações Unidas, ou a FATEN CELUC, Baibain Timor sempre suporta a Sira. Nebe relação com a Austrália, sorry, Japão com Timor ne metem. Depois de boat balo nebe Sira na rua Coleia e da CELUC sobre Japão e a contribuição a Tuhalo e tem a Porto, aeroporto e a Nicolau Lobato. Boat CELUC nebe excelência na rua Coleia Mos. Sobre Japão atu abambero kari be haruka itene ema sira ba serviço mos e ia Japão ba ansa india o primeiro ministro agradece tebes Japão ni suporta durante 20 anos zona e continua suporta itinerai nebe PM agradece tebes japanês ni povo nebe sempre suporta Timor e itene construção país.